Estamos em uma estação de transporte fora da recepção médica. Pois nós ouvimos tiros e sendo que nós ouvimos, a criadora também ouviu.
Thank you.
estás nessa situação, não vou te falar nada. Acorde comigo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Defeito detectado. Desativando. Reparos são necessários. Pode haver mais deles. Atirem tudo que se mexer. Fiquem calmos. Agora eles morreram também. Então fiquem calmos. Thank you.
Marrone, graças a Deus, fomos atacados, saqueadores. Temos tudo pelo meio de segurança. Você consegue me ver? Estamos presos, o elevador quebrou. Vocês estão perto do armazém de sistemas do sistema. Tem tudo aí para consertar. Onde procuramos? Iniciativa de controle de requisições. Ele tá doido? O Peterson quer saber se você está doido. Essas coisas começaram a atacar as pessoas. Eles são amigáveis, até que você faça algo para uma autoridade. Conversar com o Android é uma paciente, sem problema. Ele sabe como consertar o elevador. Certo. Francis desligando. Imbecil. Vai dar tudo certo. Bom, com certeza eu não vou fazer amizade com uma dessas coisas. Espera, me deixa pensar. O que acha que foi o barulho que vimos fazer? Parecia uma explosão. Eu sei disso, gênio. Perguntei qual foi a causa. Deve ser o Waits. Ouvi que ele está montando armadilhas para matar a criatura. Explosivos remotos, você acredita? Ele deve estar louco. Talvez seja a resposta. Eu ouvi que o Waits tem algum tipo de abrigo perto do galeria. Podíamos ir para lá. Não ouviu o que eu disse? Aquele doido está explodindo tudo. Não, obrigado. Estamos ficando sem opções. Então cala a boca e me deixa pensar. Essa está... A ação já era. Fizemos o que tinha que ser. Foge. Não estamos sós. Vamos correr. Alguma coisa ouviu os disparos. Para com isso. Acho que isso tinha que ser feito. Mas isso não minha. Thank you.
odiava Sigson. Smite, você praticou o roteiro para a visita dos VIPs de hoje? Nós temos que impressionar. Os rumores de cima dizem que eles são os possíveis últimos visitantes para os androides trabalhadores de Sevastopol. Se eles decidirem ficar com os restos da Weyland Yutani, os cargos que a Sigson alocou para nós da Terra ficarão em perigo.
Não estrague tudo. Spedgen desligando. Thank you.
aguardando ativação. Smite, aqui é Spedding. Você sabia muito bem que esses caras eram os últimos licitantes para o sistema Apollo de Sevastopol. E arruinou completamente a apresentação dos androides. Eles não estão interessados. Então eu fico sem bônus, você fica sem sua metade, e só Deus sabe o que isso significa para os executivos do andar de cima. Isso me deixou irritado. Mas sabe o que está me irritando ainda mais? Eu tenho que ficar em Sevastopol para supervisionar a desativação dos sintéticos enquanto você volta para casa. Não tenha pesadelos na viagem de volta, imbecil. Thank you.
posso ajudar? Preciso de um cilindro de compressão. Armazém de componentes. Fileira 1. Pilha D. Siga-me. Não faça muito barulho, tá bom? Estamos. Seu cilindro de compressão está no fim desta fileira. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Enviei a você uma diretriz clara de não pousar na estação. Eu disse, não ouvimos a sua mensagem. Entendemos que você seria... Ei! Identifique-se. Ripley, da Torrens. Relaxa, moça. Mas o que está acontecendo aqui, delegado? Onde estão as forças de segurança? Está olhando para elas. Eu vi a criatura. O que é isso? Eu sei lá. Alguma coisa trazida pelo Marlow, o capitão da Anesidora. Você deve ter encontrado a caixa preta. Sobrou algum lugar seguro nessa estação? Aquelas criaturas vagando por aí e os sintéticos da Sigson não são nada amigáveis. Malditos androides. Ripley. Taylor precisa de cuidado. A área médica não dá. É muito perigoso. Temos uma unidade básica de suporte de vida no QG. Então vamos. Precisamos do transporte para chegar ao QG, mas está fechado. O controle do transporte fica lá em cima. Samuels diz que você é engenheira. Vá fazer algo de útil, já que você estragou a armadilha. Tá, certo. Falamos disso depois, Waits. Proteja-os enquanto eu estiver fora, entendeu? Ricardo, fixe no rádio dela para que possamos manter contato. Você está bem, Ripley? Estou ótimo. Temos que nos apressar. Taylor? Não se preocupe, Samuels. Vamos tirá-la daqui.
Alguém desligou tudo aqui. Oi! Eu sei que tem alguém aqui. Calma aí, seu androide de merda! Você não devia estar aqui. Registro de segurança atualizado. Isso não é autorizado nesta instalação. Não há necessidade disso.
tem alguém aqui. Calma aí, seu androide de merda. Tive muito trabalho para proteger. Thank you.
Está aqui, estamos esperando. Pode ir, tive problemas e vai demorar um pouco para eu voltar. Podemos esperar. Taylor não pode, eu posso pegar o próximo. Você decide. Isolados. Não tem espaço para mais pessoas no santuário, mas podemos achar lugar para comida, remédios, água e armas. Se quisermos sobreviver, não há lugar para misericórdia. Vozes quando saímos. Tenha cuidado.
Será que ele descobriu um lugar melhor para atacar? Ou uma saída desse... Estação que atende ao Shopping Solomos Galeria, à Agência Federal Colonial e a Sixon Suítes Habitacionais. Estamos na Agência Federal. Vire à direita no topo da escada. Não tem erro. Sem comitê de boas-vindas? Suba até aqui. Waits desligando. Você fez o transporte funcionar. Bom trabalho.
Como está a Taylor? Estável. Logo ela estará caminhando. Samuels está com ela agora. Certo. Você fez o transporte funcionar de novo, então estamos quites. Cadê o Ricardo? Preparando o próximo passo. Olha, estou ocupado. Prendi Marlon nas celas, o vagabundo que apareceu com a sua caixa preta. Onde está a nave do Marlon, a Anesidora? Ele pôs em órbita estacionária perto do gigante gasoso. O filho da puta não quer dar os códigos de comando para a gente trazê-la no automático. Talvez você consiga algo com esse desgraçado. Fale com ele. Marlon? Quem quer saber? Meu nome é Ripley, trabalho para a companhia. Está aqui pela sua caixa vazia? Tenho que admitir que vocês são espertos. Tô aqui por motivos pessoais. Minha mãe estava na Nostromo quando desapareceu há 15 anos. Tá falando sério? Merda. Bem... Merda. Nunca encontramos a nave dela, Ripley. Só a caixa preta. Mas você encontrou outra coisa. O que aconteceu lá? Preciso sair daqui, Ripley. Talvez possamos fazer um acordo. Comece a falar. Quero saber tudo.